Resistência continua. Live 2. Pita Music apresenta o maior regman do Brasil, Edson Gomes. 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Nossa, mão vai amanhecer, galera. Vai pro céu, que vai vir pra perto do Senhor, fazendo as orações, consegue o céu, a alma vai pra junto do Senhor. São mentirosos, hipócritas, são mentirosos, hipócritas. Dizem que os mortos falam com os vivos, que vêm pra dizer como estão. Mesmo eles dizendo ninguém quer ir, mesmo sabendo ninguém quer ir. Pro céu, pro céu, pro céu ninguém quer ir. Pro céu, pro céu, pro céu. Pro céu, pro céu, pro céu, pro céu, pro céu, pro céu. Fique atento, meu amigo, fique para as coisas que eles dizem. Fique atento e olho vivo, olho vivo.
vivo. Eu insisto e também fico. São mentirosos, hipócritas. São mentirosos, hipócritas. Todo o Brasil, Bahia, Nordeste, Brasil inteiro. Vamos nessa live 2. Sistemão. Oi, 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 oi.
Cão de raça. Cão. Trouxe um drama, a sede sai e o povo bebendo lama. Por culpa de tamanha incompreensão, a seca arrasa, devora o sertão. Eles nem sabem qual é a maneira de exterminar de uma vez com essa seca. Enquanto eles pensam, o povo cumpre sua sina e vive esperando a providência divina. Agora todo mundo quer opinar. Palavras, palavras são soltas no ar. Promessas, promessas, palavras perdidas. O que o povo quer mesmo é uma saída. Solução, cão de raça, cão de raça, cão de raça, cão de raça. Tornou-se um drama. A sede está aí e o povo bebendo lama. Por culpa de tamanha incompreensão, a seca arrasa, devora o sertão. Eles pensando em qual é a maneira de exterminar de uma vez com essa seca. Enquanto eles pensam, o povo assina e vive esperando a providência divina. Agora todo mundo quer opinar. Palavras, palavras são soltas no ar. Promessas, promessas, palavras perdidas. O que o povo quer mesmo é uma saída. É solução. Cão de raça, cão de raça, cão de raça. Galera de casa,
Como é que tá chegando esse reggae aí? Como é que tá chegando esse som? Vamos dançar aí, hein? Vamos afastar o sofá e vamos dançar esse reggae. Vamos dançar esse reggae, galera! Homens malditos, homens lixo, levando o povo ao desespero e ficando louco pelo dinheiro. Quem deveria saber nos conduzir hoje nem sabe como prosseguir. Os homens do mundo agora e ralam as caras na graxa do tacho. Na minha ótica, eles não passam de lixo. O compromisso nunca zelarão por isso. Por isso que a gente passa o que passa. Por isso que a gente paga altas taxas. Mais uma luz um dia vai nascer. Pois vejo o povo na rua sem graça, velhos semblantes sentados na praça. Mas com certeza o quadro vai mudar, com a pura certeza eles vão pagar. Mas pensam que podem fugir do castigo, meu pai, eles pensam que podem. Eles não passam de lixo. O compromisso nunca zelarão por isso. Por isso que a gente passa o que passa. Por isso que a gente paga altas taxas. De lixo, o compromisso nunca zelarão por isso. Por isso que a gente passa o que passa. Por isso que a gente paga altas taxas. Edson Gomes Banda Cão de Raça, Live 2, produção Vida. É a segunda produção do Vida com Edson Gomes. Live 1, Live 2 agora. Tem um patrocínio aqui de uma caixinha linda e maravilhosa. Como é que pronuncia esse nome aí? Amvox? Hein? Anvox? Anvox. É o único patrocinador nosso. Essa caixinha linda e maravilhosa que está nos patrocinando. Anvox. Vamos embora, galera. Arca. Fogo. Anvox, vida. Perder meu bem
não, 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 não. Deus avisou, Noé construiu, a arca da fuga, seu povo viveu. Foram 8 almas salvas. Você está bebendo, está se drogando, assim também era no mundo antigo. Deus avisou, Noé construiu, a arca da fuga, desperta Brasil. Para você, pego de surpresa. Deus avisou, Noé construiu, a arca da fuga, seu povo viveu. Foram 8 almas salvas. Você está bebendo, está se drogando, assim também era no mundo antigo. Deus avisou, Noé construiu, a arca da fuga, desperta Brasil. Para você, pego de surpresa. Agora a nossa arca é espiritual, ou seja, Jesus Cristo, Ele é a nossa arca. Oh! E como não é, como era no mundo antigo, está todo mundo bebendo, se distraindo, casando, correndo atrás de luxúria, correndo atrás de riqueza, e a arca está aí passando para cima e para baixo. Seus livros andam cheios de histórias, são contos.
vive assim. Eu quero saber por que a greia é tanto oprimida. Preciso saber por que na mesa falta a comida. E quero saber se a gente vai ser feliz na vida. Quero saber por que o povo vive assim. Eu quero saber por que a greia é tanto oprimida. Preciso saber por que na mesa falta a comida. E quero saber se a gente vai ser feliz na vida. De que vale tanto saber? De que vale o homem ter tanto saber? Feliz na vida. Quero saber por que o povo vive assim. Eu quero saber por que a greia é tanto oprimida. Preciso saber por que na mesa falta a comida. E quero saber se a gente vai ser feliz na vida. De que vale tanto saber? De que vale o homem tem tanto saber. Chegue bem aqui, fique bem aqui na luz de Deus. Fique bem aqui na luz de Deus. Chegue bem aqui, fique bem aqui na luz de Deus. Chegue bem aqui, fique bem aqui na luz de Deus. Reivindicar, eu não posso.
rebelar. Quero protestar e não posso. Aqui tu existe mais. Nunca saíste do papel. Aqui tu existe, porém ninguém nunca te viu. Aqui tu existe mais. Nunca saíste do papel. Aqui tu existe mais. Onde estás? Onde estás? E lá no papel, tu és linda, és tão bonita. Lá no papel, tu és linda, és tão bonita. Lá no papel, tu és linda, é linda, linda. Vamos dançar, mana. Vamos dançar. Música é ritmo pra dançar. Vamos dançar. Aqui tu existe mais, nunca saíste do papel. Aqui tu existe, porém ninguém nunca te viu. Aqui tu existe mais, nunca saíste do papel. Aqui tu existe mais, onde estás, prisioneira? Quero fazer greve e não posso. E quero sonhar e não posso sonhar. E não posso reivindicar. Eu não posso, me rebelar. Eu não posso me rebelar. Eu quero protestar e não posso. Aqui tu existe mais. Nunca saíste do papel. Aqui tu existe, porém ninguém nunca te viu. Aqui tu existe mais. Nunca saíste do onde estás? Onde estás? Essa vai para minha amiga Alagoana, mas que está morando aí em São Paulo, Aline. Me abraça! Deixe disso, menina. Chegue junto, minha filha. Me dê um sorriso. Me abrace. Me abrace. Sei que estive muito longe. Quando estou no reggae, eu fico longe. Eu estive muito longe. Quando estou no reggae, eu fico longe. Mas agora estou aqui, bem perto, bem pertinho pra sentir. I love you. Pra você não reclamar, vou te dar o meu carinho. É justo. Vou cuidar, vou chegar junto de vez, pra você se orientar. Você
se ajustar. Sei que estive muito longe. Quando estou no reggae eu fico longe. Eu estive muito longe. Quando estou no reggae eu fico longe. Nosso amor tem tanto tempo, muito tempo. Não podemos nos perder, não. Você vive a reclamar. Eu também estou muito tenso, muito tenso. Melhor então me dar um tempo pra você se relaxar. Eu estive muito longe. Quando estou no reggae eu fico longe. Sei que estive muito longe. Quando estou no reggae eu fico longe. Deixe disso, menina. Chegue junto, minha filha. Me dê um sorriso. Um probleminha aqui de família, a gente vai dar um alô, né? Chamar o comercial. Dá um abraço para minha amiga Ariana Rodrigues Valença, Manga e a galera de Lençóis. Manga, seu canalha. Carlos Silveira, secretário de Cultura de Jaguaripe. Cacau do Bar do Reggae em Sapé-Açu. Zé de Assis, seu sempre, e Piaú. Helen Santos e a galera de Jiquié, Rilson Vitória da Conquista, Fernando Gago Itagé Mirim, Terence, meu amigo Terence, Botirama, Juraci e Nilson da Barra da Estiva, aí a Chapada chegando junto, Joselito, meu irmão, meu mano, Ipirá, aí Zelito, hein? Dessa vez eu lembrei de você, hein, mano? Regis da Mangabeira, Romidinho, Cuca e Quininho, de Mairi, eu e a galera do ECA, Cansanção, André Luiz, da Perolaria FM, Carlos Chagas, Minas Gerais, meu amigo Bob, de São Paulo, Nildo Reggae, meu amigo Guina, de São Paulo, Nildo do Reggae, John da Borracha, Moisés, Ronivaldo, El Rony, Beto Rose, Wallace Já, Magrão, Leonardo Kelly, minha amiga Marta, meu amigo Pickpock, meu irmão Vando, Marco Robson, Ana Lúcia, Laurino de São Paulo, todo mundo é de São Paulo. E agora um alô para Aracaju, Greciane, Genivalda Oliveira, Lima Sergipano, aquele velho jogador do Bahia. Aracaju, Rogério Martins de Maceió, Gil Sandro e Carla de Maceió, Aline de Maceió, já foi Aline, a moça foi para ela, Meire Barbosa, Jundiaí, Alagoas, e agora minha galera de São Félix, está reunida aí em algum lugar de São Félix,
Zé Góes, Neto Góes, Lulão, Tafarel, Ronaldo Barros. Daqui a pouco a gente volta com outro intervalo, outro comercial. E aí, galera, um comercial pequeno. Produção da segunda live, da primeira e da segunda live, Pida. E hoje nós temos a caixinha maravilhosa, a Anvox, dando um patrocínio aí pra gente aí. E exibindo essa maravilha, que parece que eu vou levar, viu? Parece que eu vou levar, eu botei o olho nela. Hein? Vamos nessa! Toque, DJ! Sente meu cantar e toque, apenas toque. Deixa o povo ouvir, deixa o povo ouvir, não. Deixa o povo ouvir, o povo quer ouvir minha música.
povo ouvir. Deixe o povo ouvir. Deixe o povo ouvir. O povo quer ouvir minha música. Campo de batalha. Mas iremos à guerra alguma. Never. Never. Oh, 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 oh. No campo de batalha cheira a morte. Cheira a morte, cheira a morte. No campo de batalha a morte é mais forte. Oh, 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 oh. No campo de batalha cheira a morte. Cheira a morte, cheira a morte. No campo de batalha a morte é mais forte. E a família te espera, toda a família desespera. Oh, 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 oh. Lágrimas nos olhos.
olhos, tristeza na face, o peito apertado, pois sabe que alguém vencerá, alguém vencerá, ou alguém morrerá. O técnico dá um jeito aqui, que a gente não está ouvindo teclado nada. Eu só escuto bateria e baixo, hein? Não estou escutando teclado, não estou escutando nada aqui. Até o vocal está minguadinho. Então vamos para mais. Família Feitosa, chique, chique. Ai, meu amor, aqui é Débora Lomba, Salvador. E a minha cunhada também, Daniela Lomba, Salvador. Professor Liberal, que fez aniversário ontem, parabéns, meu irmão. Professor Raimundo. Ei, Raimundo, quando vai aparecer em Paulo Lomba? Meu amigo Juruna, antiga em Mai. Rosário do Reggae, Rosarão. Salvador. Meu amigo Gita, na ilha. E agora vou dar um abraço, um alô para a galera de São Félix. Tripa, Tiane, Pato Lanche, Adriano da Lanchonete, Butice, Zé do Milagre, Gangue da Rodoviária. Essa galera, pessoal, é uma galera que no bloco de reggae, essa galera que vende camisa gratuitamente, não me cobra nada. Essa é a galera do apoio que vende as camisas. Taninha, minha amiga Taninha, Velha Guarda, Pininho, Marinho Largo Doce, meu amigo Dudu, minha irmã Regina, Noé. Agora vem um jogador, Noé, Meia, Cachoeira, Cacau, do Caquê, de Cachoeira, Marcelo, Lucas, Muritiba, Marcelo de Muritiba, e um alô para a família de Marcelo de Muritiba e a família de Marcelo de Maragogi. Marcelo é uma onda, viu? Ganso, de Salvador, Cabaré, Seté de Simões Filho, Paulinho do Bahia, Madre de Deus, William Zagueiro de Marumaro, Madre de Deus. Ricardo de Conceição. Van lateral direito do Vitória, de Conceição. Do Vitória, ele é de Conceição. Taiso, Ibicaraí. Juninho, Itororó. Babão, Retirolândia. Tobia e família, Coité. Agora a galera de Cachoeira. Rome Souza. Epílio, Ivone Camila. Costa, Cachoeira. Tudo parente de Paulo Lomba. Cia, Cachoeira. Quinho Malhado, Cachoeira. Aí, Paulo Lomba, meu amigo Alan da Propaganda, Torcida dos Inflamáveis, Simone Mascarenha, Cacau Tulicô, Cachoeira. Vazio.
Essa canção, eu compus essa canção exclusivamente para a turma do Rio de Janeiro. É onde acontece mais as balas perdidas, que tira mais vida no Rio de Janeiro. Bala perdida no Rio de Janeiro. Melô do Rio. Melô do Rio.
isso aí, menino? É bala! Ei, meu mano, estou aqui no morro reclamando, pedindo socorro. Ei, meu mano, estou aqui no morro me arrastando e sempre me humilhando, me esquivando da bala perdida, me esquivando da bala da polícia, me esquivando da vida bandida. Quando mudará essa situação? Quando o governo será presente? Quando acabará essa humilhação? E ter um governo amigo no meio da gente, defendendo a gente, ajudando a gente, educando a gente, protegendo a gente. Quando a liberdade nos visitará? Quando a educação será presente? Quando a justiça nos alcançará? E quando será plena no meio da gente? Defendendo a gente, ajudando a gente, educando a gente, defendendo a gente. Queremos sonhar, queremos viver e vencer. Quando a liberdade nos visitará? Quando a educação será presente? Quando a justiça nos alcançará? E quando será plena no meio da gente? Defendendo a gente, ajudando a gente, educando a gente, protegendo a gente. Queremos sonhar, queremos viver e vencer. A gente acaba perdendo o que já conquistou, yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, ajude, senão a gente acaba perdendo o que já conquistou, yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, levante, lute. Vamos, levante, ajude. Vamos, levante, grite.
Vamos, levante agora, que a vida não parou. A vida não para aqui, a luta não acabou e nem acabará. Só quando a liberdade raiar, yeah. Só quando a liberdade raiar. Ô Malco, yeah, yeah, yeah. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, ajude. Senão a gente acaba perdendo o que já conquistou. Yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, levante, lute. Vamos, levante, ajude. Vamos, levante, grite. Vamos, levante agora, que a vida não parou. A vida não para aqui. A luta não acabou e nem acabará. Só quando a liberdade raiar, yeah. Só quando a liberdade raiar. Liberdade, teu povo clama, Lili, dona Lili. Liberdade, liberdade, teu povo clama, Lili, dona Lili. Mas o comercial é gente, viu? Cacau do Licor em Cachoeira, Amaral, São Gonçalo, Celso, categoria Irmão de Celso, meu amigo Adalto, Cachoeira, como é que tá, amigão? Pareça. Outro Adalto, Adalto, Cachoeira, Zé Mujica, mora em Santo Amaro, mas é de Cachoeira. Jerônimo, do Cruzeiro, Edmundo, do Cruzeiro, o Baldo Cedraz, do Cruzeiro, Mário Polícia, Cachoeira, lotado em Camaçari, Fabio Dial, Cachoeira, Tarcísio da Catuaba, Tony e Jô, casal 11, casal 20, Cachoeira. E aí, galera, também mandar um abraço para os meus amigos da banda Dom Negro, de Amba, essa galera que está envolvida no reggae e fazendo com que o reggae continue, não morra. Tintim Gomes, meu irmão. Essa, a família Gomes, Isaac Gomes, Jeremias Gomes. E, inclusive, dia 12 vai ter a live de Jeremias Gomes no canal do Pida. Também tem os irmãos lá de Maceió, Vibrações, Rio de Janeiro, Ponto de Equilíbrio, São Paulo, Planta e Raiz. E muita gente lá em São Paulo.
Em Minas tem Celso. Em Brasília tem Nath Roots. E muita gente que segura essa onda, Cine Calmon, Cachoeiro Recôncavo, Nego Vieira, que é gospel, vai do reggae também. Inclusive, foi o parceiro que começou comigo esse movimento reggae no Recôncavo. Nego Vieira, todo o tempo. Vamos fazer mais uma? É, eu sentei, galera, porque a galera quer que eu faça 3 horas, 4 horas, e não querem nem relevar a minha idade, né, seus cães? Vocês querem me matar, né? 3 horas, 4 horas de live, em pé. Brincadeira, hein? Vamos ver aqui. Barrado. Acredito em tudo aquilo que faço e persisto em tudo aquilo que faço. Acredito naquele que vem do espaço. Ainda ontem no condomínio que moro, uma senhora quando me avistou apertou a bolsa. Ela escondeu sua bolsa, apertou a bolsa. A branca segurou logo a bolsa. Sinais da minha cidade. Uma doença da sociedade. Sinais da minha cidade. Uma doença talvez incurável. Como passa? Você aí, o que acha? E você aí, como passa? Você aí, o que acha disso? Somos malados no baile. Todos malados no baile. Eles dizem, é só para gente bonita. Somos malados no baile. Todos malados no baile. Eles dizem, é só para gente bonita. Uma doença da sociedade. Cenas da minha cidade. Uma doença talvez imparável. E você aí, como passa? Você aí, o que acha? E você aí, como passa? Só para gente bonita. Somos malados no baile. Somos malados no baile. Acredito em tudo aquilo que faço e persisto em tudo aquilo que faço.
acredito naquele que vem do espaço. Já na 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 na. Isso aí, galera, malandrinha. E essa malandrinha, a história de malandrinha é o seguinte. Ela nasceu aqui, eu compus essa música aqui em Salvador, lá no Santo Antônio, pensionário de Santo Antônio. Quando meu irmão Tintin Gomes e o Brau trabalhavam aqui em Salvador, e estava lá nesse pensionário. Então eu vim também para dar dor, ter a mão na massa, na lanchonete do chinês, na Praça da Sé. E era o tempo de discoteca, Tina Charlie, aquele movimento tribal de discoteca. Então eu disse, eu vou fazer uma música também de discoteca. E foi assim que nasceu Malandrinha. Foi uma música criada, não existe nenhuma garota, nenhuma mulher. Eu criei a música, eu quis fazer uma música de discoteca. Só que a gente não tocava em discoteca, porque nesse tempo a gente não tocava com banda, a gente tocava com um instrumento de sambão, era sambão. O sambão que nos acompanhava. E naquele tempo de sambão já tinha Samarina também, Viu, Guerra, Recôncavo, Ana Maria, Hereditário. Então, várias músicas. Eu já tinha um trabalho, eu já ganhava dinheiro com o meu trabalho próprio. Não era reggae, não era nada, era um sambão. Só que esse sambão era a música que tinha letra. Ela tinha letra, Ovelha, Ovelha, e várias outras músicas que já existiam. E foi em 83 que Nego esteve lá em Cachoeira com a banda dele. Então, me viu fazendo show lá. Então, ele cismou que eu era reggae. Aí, então, ele me convidou para participar do show dele, que não era reggae, mas teria uma participação de reggae comigo. Então, eu vim para Salvador, larguei até o ginásio, escola, e vim para ensaiar. Então, foi a primeira vez que eu toquei com banda e com a caricatura de reggae, que ainda não sabiam fazer o reggae. Mas foi a partir daí que o reggae estreia em Salvador, no Forte Santo Antônio, 83, Negritude Reggae. Come on, baby, malandrinha. É só para ficar sabendo. Um grande amor como você, que demorou, mas chegou, e minha vida se transformou. Todo o tormento já passou. Em minha vida tudo é amor. Não me esperava que um dia viesse ser feliz assim, e nem sonhava que um dia você viesse e me querer assim, pois não havia chance alguma de um dia você ser minha. Malandrinha, sou na tua, estás na minha. Malandrinha, malandra minha, estou na tua, estás na minha. Malandrinha, demorou, mas chegou, e minha vida se transformou. Todo o tormento já passou. Em minha vida tudo é amor. Não esperava que um dia viesse ser feliz assim,
sonhava que um dia você viesse e me querer assim, pois não havia chance alguma de um dia você ser minha. Reggae music, reggae music. Olha, doutor, podemos rever a situação.
sou fera. Quando a polícia cai em cima de mim, até parece que sou fera. Até parece, até parece, até parece, até parece, até parece, até parece. Galera, mais um comercial para mandar um alô também para essa galera que segura nossa onda, né? Aquela galera que corre risco de produzir shows com a gente, corre risco de não ser bem sucedido. Um abraço para Ari Produção, Campina Grande. Breve estaremos aí, Fã Clube Maceió, Alexandre, Gilmar Produção de Juazeiro, Cláudio de Natal, Rio Grande do Norte, Chicão de Feira de Santana, um abraço, Chicão. Paulo Dupi, da República do Reggae, todo ano estamos lá. Valeu, Paulo. E é o nosso produtor da live, Clube do Lote do Garcia. Aí, galera, então essa segunda live, novamente produção de Pida. E agora um Vox aqui, essa caixinha maravilhosa, que parece que eu vou levar. Tá parecendo que eu vou levar essa caixinha, essa Unvox. Achei ela linda, maravilhosa. Hein? Hein, papai? Vamos levar ela? Vamos levar? E o que é que nós temos aqui agora? Tá chegando, galera, o horário, hein? Não? Muda aí, muda aí. Perdi de amor. Ah, segura aí. É, rapaz, faltou aqui o chalé do meu amigo Tim e de minha amiga Rose. É. Peguei essa comida, essa galinha de quintal, não, que é galinha de rua. É, gostoso pra caramba, dona Rose. Valeu. Um abraço. Chalé, Tim e dona Rose. Chalé, tem comida e tem música também, viu, galera? Tem aquela cervejinha, né? E tem aquele feijão com carne. Tem tudo. Chalé tem tudo. Hein? É, fazendo a propaganda, meu amigo. É. Perdido de amor? Preciso segurar essa onda que quer me afogar. Foi no beijo que a morena me deu. Foi no beijo que a morena me deu. Foi nesse beijo que aconteceu. Num abraço que a morena me deu. Foi num abraço que a morena me deu. Tá bacana que rola na cama me namora. Menina bacana que rola na cama me namora.
Eu quero ouvir a galera de casa do Gogó da Renda, como é que é? Vem me namorar, eu também fiquei. Vem me namorar, céu. Ei! Bacana que rola na cama, me namora. Me namora, me namora, me namora, me namora, me namora. Menina bacana que rola na cama, me namora. Oh, me namora, me namora, me namora. E a galera de casa no vovó da Eva, por velho. Isso aí, galera, essa é a finalíssima. É tanta violência na cidade, é tanta criminalidade. É tanta violência na cidade, é tanta criminalidade. As pessoas se trancam em suas casas, pois não há segurança nas vias públicas, e nem mesmo a polícia pode impedir. Às vezes a polícia entra num jogo. A gente precisa de um super-homem que faça a mudança imediata. Pois nem mesmo a polícia pode destruir. Certas manobras organizadas. Não, tudo um dia vai passar. Sei que aí, todo galera, um dia vai mudar. É até onde eu pude ir. Vai. Afinal de contas, em julho, no próximo mês, se o Senhor, bom Deus, permitir, alcançarei os 65 anos de idade. E não é fácil cantar com essa extensão com 65 anos de idade. Releve, galera. Releve, meus amigos. Retire as pedras. Retire todas as pedras que estão sobre minha cabeça.
Deixa eu respirar. Oh, deixa eu respirar. Deixa eu respirar. Deixa eu respirar. Ah, na guitarra, Tony. Nossos agradecimentos a todos os nossos fãs espalhados nesse Brasil imenso. E os fãs lá da cidade de Nelson, nosso tecladista. Nazaré. Como é o nome? Nazaré. Nazaré. Nosso amigo Carlos Silveira, o secretário. O nosso abraço também. Não esqueça desse camarada. É o nosso tecladista, né? Scooby. Por estar morando em outro estado, então ele não teve condições, né? Passar de avião, cara, nesse tempo de pandemia. Ele não pôde vir para essas lives. Mas, aí, negão, o seu lugar tá aqui, hein? Fica relax. Fica de boa. E um abraço também para nossa amiga Fábia, a mulher de Scooby. Ô, Oswaldo no contrabaixo. É, galera, retire as pedras. Porque eu não sou político, eu sou mensageiro. Eu não posso estar na esquerda, nem posso estar na direita. Sou mensageiro, sou homem da paz. Eu sou um homem que leva uma palavra de união, não é de separação. A mensagem que sai na minha música é a mensagem de Jesus Cristo, é a mensagem da libertação. Vocês querem me empurrar para a política? Eu não posso, meus queridos. Eu não pertenço mais ao mundo. Eu não me envolvo mais nessas questões do mundo. Porque o mundo é um mundo. O mundo é contra tudo aquilo que é Deus. Eu não posso estar mais envolvido no mundo. Se eu quiser seguir Jesus Cristo, eu tenho que sair do mundo. Logo, não posso me envolver com essas questões do mundo. Não posso. Sinto muito, sinto muito. Eu sinto muito. Eu sei que tem muita gente aí atrás da telinha que não quer nem saber falar de Deus. Não quer nem saber. Tudo bem, galera. A minha música, por si só, ela fala de Deus. Eu só vou dizer que Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. É a esperança. É a oportunidade que Deus está nos dando. Assim como deu a arca no tempo de Noé, para o povo se salvar do dilúvio. Agora, Deus mandou Jesus Cristo para nos salvar da violência do inferno, do juízo. Retire as pedras sobre minha cabeça. Retirem, oh, retire as pedras sobre minha cabeça. Oh, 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 retire as pedras. Emílio, no teclado.
na bateria, Valdir Autarquia. Do órgão. No back vocal, Xenemias Gomes, Nelson Augusto e Emílio. Até a próxima. Show ao vivo, hein? Depois da pandemia. Live. Já foi. Um abraço. Deixa eu respirar, mamãe. Deixa eu respirar, mamãe. Deixa eu respirar.